A paz do Senhor Jesus, amados irmãos e irmãs, que se fazem presentes na casa do Senhor Jesus. Antes de mais nada, primeiramente quero agradecer a Deus. Depois quero agradecer a missionária Cleusa e o pastor Anderson Neves pela oportunidade concedida a mim. Também quero agradecer a cada um que se faz presente ainda na casa do Senhor. Quero também aqui agradecer aos meus amados companheiros e companheiras que permaneceram até o fim com a sua lâmpada acesa. Porque se nós olharmos para a palavra do Senhor Jesus, nós vamos ver que cinco delas não tinham reserva, e cinco delas tinham reserva, ou seja, cinco delas, ou a metade que aqui se faz presente no púlpito, e aí ainda tem a presença do Espírito Santo de Deus. Amados irmãos, quero também externar o meu agradecimento à minha esposa, que é o meu pilar. Nós sabemos que ainda na casa do Senhor ainda tem homem e mulher de Deus. A primeira coisa, antes de ministrar a palavra do Senhor, existem dois tipos de pessoas dentro da igreja: o homem e a mulher que Deus usa, e o homem e a mulher de Deus. Como assim, pastor Tiago? Amados irmãos, o homem e a mulher que Deus usa, ele usa na palavra, ele usa quando você profetiza, ele usa nos dons espirituais. Mas quando você é homem e mulher de Deus, você é boca de Deus aqui na terra. Quem vai dizer é as pessoas quando vê que você ainda tem dado frutos. Como de costume, se coloque de pé em reverência à palavra do Senhor Jesus. Quero externar também meu agradecimento aos meus pastores, pastor João Jeffer, pastor João Costa Rosa, presidente da Igreja Assembleia de Deus Missão, e o co-pastor da igreja, pastor Paulo Santana, e o vice-presidente Jefferson Rafael Costa Rosa. Também quero externar o meu agradecimento também ao pastor Eliezer Lara, da Igreja Comunidade Cristã Família Promessa, de Rio Branco do Sul, Paraná. Muito se vale que um homem de cabeça chata de Rio Branco do Sul, Paraná, região metropolitana de Curitiba, aqui se faz presente. Estou com a minha mão suando e cheio de temor, cheio também de tremor, porque pegar a palavra de Deus para muitos é ousadia e poder que vem dos céus. A palavra que Deus desceu ao meu coração, eu estarei citando três versículos. Sei que o tempo, ele não para, ele continua andando. Mas a primeira versículo que quero citar encontra-se no livro de São Mateus, no capítulo de número 4. Aleluias! No versículo de número 18. Depois estaremos indo para Mateus, capítulo de número 14, versículo de número 28. E Atos dos Apóstolos, capítulo de número 2, versículo de número 14. Então a palavra do Senhor Jesus nesta noite vai dizer a mim e ao seu coração a seguir: Jesus estava andando pela beira do lago da Galileia quando viu dois irmãos que eram pescadores, Simão, também chamado de Pedro, e André. Eles estavam no lago pescando com redes. E Jesus lhe disse: venham comigo que eu ensinarei vocês a pescar gente.
O outro versículo em Mateus, capítulo de número 14, versículo de número 28, vai nos dizer: então Pedro disse: se é o Senhor mesmo, mande que eu vá andando em cima da água até onde o Senhor está. E Jesus respondeu: venha. O outro versículo encontra-se em Atos dos Apóstolos, capítulo de número 2, versículo de número 14, que vai nos dizer: então Pedro se levantou junto com os outros 11 apóstolos e em voz bem alta começou a dizer à multidão. Podereis sentar glorificando e exaltando o santo nome do Senhor. Amados irmãos, eu vim da região metropolitana de Curitiba. Para muitos que não conhecem, Rio Branco do Sul, Paraná, se localiza a 40 quilômetros aproximadamente de Curitiba. Sou técnico de enfermagem, casado e pai de 5 filhos, pelos quais trabalho em um hospital muito conhecido em Curitiba, que é o Hospital do Trabalhador. Inclusive, quero agradecer, externar meu agradecimento à coordenadora de enfermagem, pelo qual me concedeu de eu estar aqui hoje, ministrando a palavra do Senhor Jesus. Amados irmãos, se nós observarmos o contexto bíblico dessas três versículos pelos quais conheci, nós temos que primeiramente dar um título a esta mensagem. E a mensagem que Deus colocou no meu coração como título é: somos Pedro. Como assim, pastor Tiago, como somos Pedro? Nós somos Pedro porque muitas vezes nós somos sanguíneos. Muitas vezes nós oscilamos e em nosso DNA existe Pedro. Nós, de todos os 12 discípulos, o que mais se parece conosco é o discípulo Pedro. Se nós observarmos o contexto da Bíblia, nós vamos observar que Jesus inicia o seu ministério na Galileia. Ali estavam pescadores, homens que entendiam da pesca, e um deles se chamava Pedro, que no grego significa Petros, ou seja, fragmento da pedra, fragmento da rocha. E a rocha principal que se faz presente no nosso meio é a pedra angular, e ela se chama Jesus Cristo de Nazaré. E foi quando Jesus chamou Pedro. Pedro, um homem que também era casado, um homem que era também pescador, mas ele não era pescador, aleluias, de pessoas. Ele tinha, de certa forma, uma empresa de pescaria que se encontrava na cidade de Cafarnaum, pelo qual, aleluias, ele estava trabalhando quando Jesus apareceu e chamou ele para ser mais do que pescador, mais do que qualquer outra coisa, mas sim ser servo e buscar as almas que estão perdidas ainda no mundo lá fora. Muitas pessoas, aleluias, vêm para o congresso desse para receber algo da parte do Senhor, e isso é viável porque todos nós somos dependentes de Cristo. Todos nós precisamos algo, e nesta noite Deus te trouxe aqui para dizer que Ele vai renovar as suas forças através da tua palavra. Aleluia. E não é diferente. Jesus chamou, além de Pedro, seu irmão André e outros 10 discípulos. E na sua caminhada, ele se apresentou aos discípulos num casamento.
E ali ele operou o primeiro milagre, transformando a água para o vinho. Também, se nós observarmos a palavra do Senhor Jesus, nós vamos ver também o milagre dos 5 pães e 2 peixinhos, aonde mais de 5.000 almas foram alimentados da forma física e também da forma espiritual, porque da mesma forma que uma multidão acompanhava para ver os sinais e prodígios e maravilhas que o Senhor Jesus Cristo operava, também era alimentado pela palavra que vinha dos céus. E a palavra que vem dos céus vai chegar até você nesta noite. Mas para que isso você possa crer, quem ainda é cheio da presença de Deus, levanta a tua mão para receber algo nesta noite do Senhor Jesus. Foi quando, aleluias, a palavra do Senhor Jesus vai nos dizer que Jesus estava se despedindo da multidão. Foi quando Jesus pediu para que os discípulos fossem adiante e tomassem o barco para chegar ao outro lado. Foi neste exato momento que, imagino eu, que os discípulos pegaram o barco. Muitos deles não conheciam a mesma técnica que alguns pescadores ali estavam naquele barco, mas de certa forma eles adentraram, porque o Senhor Jesus disse: vão adiante após mim. E aí eu quero observar a partir desta parte, que Jesus se despediu da multidão e os discípulos foram fazer o que o mestre tinha ordenado. Se nós olharmos, há muitos que não querem nesta noite fazer a vontade de meu Pai. Há muitos que não conseguem ficar firmes diante da palavra de Deus. Há muitos que abandona o evangelho quando alguém fala qualquer tipo de palavra contrária. Mas ei, aquele que ainda está firmado na palavra, aquele que ainda está firmado a sua casa na rocha, não será abalado. Oh glória! Foi quando nós vamos observar que Jesus subiu para orar no monte. Quantas pessoas, infelizmente, têm abandonado esse evangelho por achar que ninguém ainda está orando? Quantas pessoas, infelizmente, têm voltado atrás por achar que ninguém mais acredita em você? Ei, meu amado amigo, irmão, que se encontra nessa noite, eu sou prova disso. Muitas pessoas não acreditavam, esse aí não vai dar nada. Esse daí é um projeto falido, mas ainda tinha alguém orando pela minha vida. Se não era uma pessoa física, era uma pessoa que veio dos céus, porque o nome dele se faz presente e é Jesus de Nazaré. Oh, glória! E foi quando Jesus subiu ao monte para orar. Era aproximadamente a 4 da noite, ou seja, entre as 3 e as 6 horas da manhã. Se nós observarmos, nós vamos ver que o barco daquela época, ele era um barco de remendos, ou seja, era um barco que já estava acostumado a passar por determinados tipos de situação. E que barco é esse, amado irmão Tiago? O barco que se faz presente dentro da tua casa, o barco que se faz presente dentro do teu trabalho, o barco que se faz presente dentro da tua família. Porque se nós olharmos, nem todo mundo dentro do teu barco, dentro da tua casa, é cristão como eu e você. Mas é necessário você e eu entendermos algo nesta noite.
E foi quando nós vamos observar a Bíblia dizer que os discípulos ficaram cansados. E era exatamente a metade da travessia. Ou seja, o mar da Galileia de uma ponta à outra é aproximadamente 11 quilômetros. E eles estavam a 5,3 quilômetros aproximadamente. Ou seja, eles estavam na metade da travessia. E se nós realmente olharmos para a Bíblia Sagrada, muitos de nós, quando chegamos na metade da travessia, nós temos a tendência a cansar, a fadigar. Mas nesta noite, levanta a tua mão que eu vou liberar uma palavra profética sobre a sua vida. A palavra do Senhor diz em Mateus, no capítulo de número 11, no versículo de número 28: vinde a mim todos que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Deus vai aliviar. Deus vai entrar com a solução para a minha e para a sua vida. Mas para que isso aconteça, não pare de glorificar, não pare de adorar a Deus, porque o papai está na casa e eu tenho a certeza que ele tem algo para mim e para cada um de vocês. Foi quando a tempestade era muito grande. Se nós observarmos, eu estive a orar incansavelmente. Foi quando eu perguntei ao Senhor: Senhor, quais são os tipos de onda que existem? E o Senhor falou: existem dois tipos de ondas que os discípulos estavam enfrentando. Existem dois tipos de onda que você, Pedro, tem enfrentado no teu ministério. Que você, Pedro, tem enfrentado na sua casa. Que você, Pedro, tem enfrentado dentro da tua igreja e do teu trabalho. E sabe qual que é as ondas? São duas: a onda física e a onda espiritual. Mas quando assim, irmão Tiago? A primeira onda, a onda física, é a onda de 1 metro. É aquela que muitas vezes eu e você falamos que não precisamos de Jesus e batemos no peito e diz: só eu que faço e aconteço. Quando eu pegar o microfone, o pessoal vai dar glória, o pessoal vai falar aleluia. Não, meu filho, se você não tiver graça, se você não tiver poder, nada vai acontecer. Alastu canchore manaravasu yandé, ikandaya sebianai. Foi quando, aleluias, nós vamos observar que a segunda onda é a onda quando nós vemos que somos totalmente dependentes de Jesus. É a onda espiritual. São ondas de 3 metros. Eram as ondas que naquele exato momento era lançada contra o barco dos discípulos. Se nós observarmos, todos nós já passamos por alguma dificuldade. Todos nós passamos por uma situação dentro da nossa casa, ou dentro do nosso ministério, ou dentro da nossa igreja, que chegou ao ponto de desistir, que chegou ao ponto de desanimar. Mas não se preocupe, porque aquele que está entrando com providência vai começar a andar sobre o mar. Ele vai começar a andar sobre a tempestade e ele vai ir ao encontro de você nesta noite. Se você crê, levanta a tua mão e glorifica, porque o papai está na casa. Foi quando, aleluias, a Bíblia vai mencionar que Jesus desceu do aonde? Do monte que ele estava orando e foi ter com os discípulos. Neste exato momento, os discípulos, acredito eu, não estavam enxergando nada. E de repente, eles viram algo vindo
em direção a eles. Era algo diferente, era algo que eles não imaginariam e acharam que era um fantasma. Mas acredito eu que era uma luz muito grande, uma luz que realmente pudesse iluminar aqueles que se encontravam na escuridão. Porque quando chega a luz, quando chega a presença de Deus, a escuridão tem que sair. Quando chega a presença de Deus, o mal não irá prevalecer contra mim e contra a tua vida. Toda ferramenta preparada contra a tua vida não prosperará. Foi quando nós vamos ver que Jesus se apresenta dizendo: não temas, sou eu. Se nós olharmos na Bíblia Sagrada, no contexto bíblico, nós vamos ver em Êxodo, no capítulo 3, Deus se apresentando a Moisés e dizendo: eu sou. Ou seja, Deus manifestado em Jesus Cristo. Foi quando nós vamos observar que automaticamente, quando Jesus se apresentou, alguém dentro do barco entendeu o mistério. Alguém dentro do barco foi a ter a ousadia aqui, pelo qual ele já estava sendo doutrinado pelo mestre. E era o incentivo que faltava. Muitos de nós precisamos de um incentivo. E nesta noite o Senhor está incentivando a você a não parar. O Senhor está incentivando a você permanecer aqui glorificando e exaltando o santo nome do Senhor, enquanto o servo e a serva do Senhor ainda está pregando a mensagem cristocêntrica que vai te levar uma vida eterna lá nas mansões celestiais, onde todo santo dia e a todo momento iremos dizer: santo, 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 santo é o Senhor Jesus. Foi quando Pedro entendeu o mistério. Ele recebeu o incentivo de Jesus e desceu um pé do barco. Desceu o outro pé do barco, os dois. Ali já é um milagre. Mas as pessoas que estão dentro do barco vão ficar olhando para você, achando que você também vai dar ouvido à tempestade, que você vai dar ouvido à calúnia, que você vai dar ouvido à pessoa que não acredita no teu ministério. Mas enquanto você estiver fitando os olhos em Jesus, você vai caminhar, você vai caminhar. E foi isso que Pedro fez. Pedro começou a afundar, mas ele começou, ele não afundou. Automaticamente Jesus Cristo ergueu ele e levou para onde? Lá para o barco onde ele estava com os outros discípulos. Porque Jesus não somente estava preocupado com quem estava fora do barco, Jesus também estava preocupado com quem estava dentro do teu barco, com quem estava preocupado dentro da tua casa, com quem você estava preocupado dentro da tua rua, dentro do teu lar, dentro do teu trabalho. Amados irmãos, eu trabalho em um hospital em Curitiba, onde eu tenho a oportunidade de pregar todo dia o evangelho. E é isso que eu faço. Mais de 29 almas aceitaram a Jesus de Nazaré dentro do hospital. Muitos querem pregar em um congresso desse. Muitos querem se aparecer. Quer se aparecer? Bota um abacaxi na cabeça, meu filho. Porque aqui é poder de Deus. Aqui é derramamento da glória do Senhor Jesus. E foi quando Jesus fez algo extraordinário do outro lado.
Ele curou coxos, ele curou enfermos, ele fez prodígios, sinais e maravilhas. Pedro negou Jesus 3 vezes. Pedro teve a oportunidade de dizer 3 vezes também que amava Jesus. Mas se nós olharmos, apenas 500 estavam aguardando naquele grande dia em Jerusalém. Mas só 120 foram revestidos do poder de Deus. Se coloque de pé, igreja. Aleluia. Já vou encerrar a mensagem. Apenas 120. A minha preocupação ainda que é um valor de uma alma. Os 380, o que aconteceu com eles? Em todas as mensagens que tenho acompanhado, a maior parte das pessoas fala, 120 foram revestidos. Glória a Deus. Mas e os 380? Ainda a preocupação ainda é o valor de uma alma. Por isso que Deus te levantou, para você pelo menos salvar a sua vida e a sua família. Ainda tem pastores e pregadores no Brasil e missionárias que ainda têm se preocupado com o seu ministério. É primeiro Deus, depois você, a sua família, a igreja que você serve com o seu cargo eclesiástico e depois o seu ministério, porque eu entendo que as demais coisas serão acrescentadas. Para fechar, Pedro negou a Jesus, mas na hora que o Espírito Santo de Deus desceu na casa, ele foi o primeiro a se levantar. E encorajado, ele disse, não, aqui as pessoas não estão bêbadas, não estão embriagadas. Ele disse para os judeus e gentios, aqui é poder de Deus. E aí é quando ele vai dizer, o que de fato está acontecendo é que o profeta Joel disse, é isto que eu vou fazer nos últimos dias, diz Deus. Derramarei o meu Espírito sobre todas as pessoas. Os filhos e as filhas de vocês anunciarão a mensagem. Os moços terão visões e os velhos sonharão. Sim, eu derramarei o meu Espírito sobre os meus servos e as minhas servas. E naqueles dias eles também anunciarão a mensagem da cruz. Que você possa anunciar a mensagem da cruz. Independente se você estiver em cima deste altar, independente se você estiver aí, vá anunciar o id do Senhor que o Senhor colocou a cada um de vocês, porque é necessário que vocês entendam que o valor de uma alma vale mais do que o mundo inteiro. Não se envergonhe desse evangelho. Permaneça até o fim, amados irmãos, para que o Senhor possa recompensar cada um de vós. Que Deus abençoe cada um de vocês. Por favor, não abandone esse evangelho, porque aquele que está revestido não teme a morte. Aquele que está revestido, ele sabe o que ele tem que fazer: curar os enfermos, curar os leprosos e pregar o evangelho das boas novas do reino do Senhor. Deus abençoe cada um de vós.